Salve, salve galerinha do canal Matheus Palinha. Tô na área mais uma vez. Hoje o nosso vídeo não tem muita relação com dribles, né? Hoje eu tô fazendo esse vídeo aqui pra poder desejar a vocês um Feliz Natal, né? Que Deus abençoe cada um de vocês aí, a família de vocês. Que vocês possam ter um Natal muito bacana, alegre, cheio de paz, saúde e um próspero ano novo, né? Repleto de realizações aí, tá bom? E eu também queria agradecer a todos vocês que estão inscritos no meu canal. Pô, estamos chegando a 600 inscritos aí, eu acabei de olhar agora há pouco, tinha 599 inscritos e a cada dia que passa eu tô crescendo mais o canal, eu tô muito feliz com isso e isso me dá motivação ainda mais, cara, para poder continuar aí e quem sabe, vamos lá, vamos mais esse canal aí, crescer, é bom? E é isso aí galera, um abraço aí, fica com Deus. E daqui uns dias a gente tá postando mais aí. Fui, é nóis.